Atenção, heróis! Tô de igual pra igual. Os esperam vocês. Uma decisão prudente. Shield. Minhas feridas estão. Ninguém foi pra mina. Gente, vocês esqueceram da mina. Gerson. Sim. E a mina? Que mina, quando a gente pode destruir a torre? Eles abandonaram a mina. Agora eu vou puxar top, né? Só puxar que eles não vão mais pra mina. Puxa sem dó. Espertão. Vem pra mim, vem pra mim, vem pra mim. Valeu, acho. Vixe, tô vivo. Vem aqui no mid. Já era. Vou morrer também. Chegou a chuva zica aqui. É, acabou de escurecer o céu aqui de novo, vai chover. De novo. Tem que pular na marreta aqui, velho. Importante é não deixar ninguém pra mina. Eles estão terminando lá, velho. Tá 82 ainda. Só falta o boss. Tudo bem? Eu sei. Vamos tentar de novo. Não pode deixar eles atacar o boss. Puxa essa merda, velho. Nosso time tá atacando o boss, vai. Why the fuck? Não faz o boss, não, a gente perde. É, tô fazendo. Vai me curando aí, por favor. Tá bom assim? Vida cheia num burst. Mais uma vez, meus golems. Libertem toda a sua fúria. Tanca lá, tanca lá.
focou, velho. Eu mencionei que essa terra fica pra lá da morte. Somos abençoados pela luz. Ah, a gente tenta, né? Chuva. Peguei o ventilador pra ter que fechar a janela. Que chuva gelada, véi! Ninguém é abandonado. Só olhar as janelas. Tá me ouvindo? Alô? Gerson. Vamos lá? Eu vou morrer aqui, cara. Por quê? Tá dando uns trovão. Aqui também tá chovendo pra caramba. Olha isso, cara. O que? Essa chuva, mano. É, tá foda. Morar no mato é uma desgraça. Ah, tem o feiticeiro, sim. Já ia falar que meu PC tinha explodido. Próxima coisa do diabo tem que ser o... O monge. Tributo, saca. Vê, clareira maldita. Overwatch. Caralho.
Sabia que já caiu um trovão na minha varanda, cara? Já caiu um trovão no meu quintal. É, tá toda essa chuva aqui, eu acho que eu... Que comece a batalha. Como você não? Pela luz. Queria ficar solo na lane, mas... Olha isso, cara. Muito inteligente. O que é isso? Um herói abandonou a batalha. Double kill, meu! Tem que acabar. 2x1, cara. Matei os dois. É, eu vou muito morrer. Sobe, gente.
de Vulcão. Oh, eu gosto disso. Quanta generosidade! Por que não? Pega esse hard aí. Não, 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 para ele, para, para. Ah! Eu gosto disso. Valeu, Ágil. A torre aqui. Seu cu, filha da puta! Que bosta, velho. Só que quando você dá missing, dá ovelha dando risada. A honra me cria. Eles vão sentir palmo. Vai sobrar pra mim aqui, velho. Tô saindo. Ô, coisa aí, né? Já tô base. Corre lá, ó. Raynor. Já era. Só fica aí dando tirinho pra empurrar os caras, velho. Nazibo foi Deus. Nazibo jogou muito, velho. Ataques básicos cestaram o HP.
Esqueceu que eu sou um Uther. Vou pegar todos os mercenários agora. Eu vou puxar mais, velho. Então, vou pegar os mercenários, vou puxar. Vou fazer esse hard aqui, ó. A gente tá tipo pouco se fudendo aqui, foda-se. Te matou. Eu coloquei aquela habilidade de o poder aumenta, é isso que aumenta quanto mais inimigos atingir. Tava cheio de mobs de gente na frente, por que não? Olha, restaurando 640. Falta mais uma de suporte. Essa foi da hora. Essa foi rápida, velho. Nazibo, herói. Não, aquele ult dele lá. Pátria, velho. Tem pança, se conectou, olha. Chama ele aí. Tem... É o Rafa, né? É. É o Rafa. Onde é que eu vejo minhas missões? Onde que eu vejo minhas missões? Pera. É, clica ali no seu herói. Tá vendo? Não, no herói não, na carinha ali, no status. As missões diárias. Missões diárias, quando não tem nenhuma é porque eu já fiz, né? É. Então eu já fiz. Deixa eu jogar rápido aqui. Mudar herói. Agora eu vou com esse puto. Não. Bora. Vou jogar de capiroto nessa partida. Rafa Tsundere. Tá faltando o Rafa. Convidado. Ele tem a skill do Volibear, né? Jogar pra trás. É, só que ele, tipo, pega o cara pela gola e só dá um... E é target. É melhor, né? Ele tem a cabeçada do Alistar. O que que eu jogo, gente? Vai de Nazibo. Eu não tenho Nazibo, não quis comprar, eu tenho preguiça. É, a gente acabou de jogar com uma que o carinha mitou, velho. O cara ganhou o jogo assim, uma jogada. É, Nazibo sempre mita, cara, ele põe aquele ult dele que é o demônio gigante. Sim, ele protegeu o bichinho tributo. Da Macon, tributo lá. Vale tempo. Isso foi o quinto tributo, tava dois pra cada time. Sim, logo no começo do jogo, a gente acabou o jogo nível 19, pra você ter ideia. Ah, vou juntar 10k e comprar outro. Caraca,
Caralho! Eu vi o trovão duas vezes! Tava dormindo mal, sono gostoso, comecei esse trovão. Nossa, velho, ele tá acabando aqui, velho. Você tá no stream, Rafa. Como assim, stream? Oi? Como assim, stream? Na minha stream. Tá streamando? Sim. É, Gerson, assim fica melhor pra streamar, porque... O Kimi falou que quer jogar. Tá, eu chamo ele. Ai, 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 ai. É isso aí, cara. É isso que tá acontecendo. Mano, só vou aparecer mais um peito. Se eu pegar um martelo e bater no microfone, não faz tanto barulho, velho. É impressionante essa porra. Parece aquele vídeo que tem estupro de orelha. Não, mano. Foi tipo, foi aquele peido em parte, sabe? Uhum. Cadê? É Paulo o nome do Kimi, né? É Kimi, eu recomendo já. Ah! Não, pra colocar no Skype. Mano, e na minha casa não tem tipo teto, Rafa, eu tô com medo de cair um trovão aqui. Como assim não tem teto? Não, tipo, não tem forro, é só a telha. Não tem aquela partezinha de alvenaria que cobre? Não tem madeira, não tem concreto, não, é só... É, não tem um cimento e um concreto entre o forro e o teto. Não tem laje. Sua casa é sem laje. Puta que pariu, hein? É porque é o terceiro andar, se colocar laje fica muito pesado, pode cair a casa. Não diga, Kevin. É, eu tô com medo do trovão cair aqui e furar o bagulho. Kevin, conhece que você é um ratozeiro? É, eu contei. Kevin, um matador de ratinhos, velho. Tinha até meu pet, mano. Que bosta. E o Pete triturou o bicho, comeu ele só. Não, então, ele pegou. O rato passou assim pela gente, eu chutei o rato, ele deu a volta e foi. Eu chutei o rato! Não, pra você ter ideia, era 5 da manhã, minha mãe veio me acordar pra matar o rato. Eu tava de cueca e tênis. Só. Como assim, velho? É, porque quando foi umas 3h30, eu e o Matheus estamos embora de lá, porque ele falou, tô com sono, né? A gente falou, então eu aproveitar e vamos embora. Caramba. Daí a mãe veio, ó, Kevin, me ajuda aqui, tem um rato. Muito pique vovô, daí, né, Kevin? Caramba, hein? Foi uma hora de caçada pra pegar o rato, porque ele tava ali atrás daquele... Sabe na copa que tem a cristaleira, Rafa? Sim. Ele tava ali atrás. Tem, é, ali não tem nem como tirar, né? Não, daí ele tava ali atrás, daí a gente empurrou o negócio pra um lado, ele subiu a cristaleira, escalou assim, e tem um vão no meio dela, que a gente não sabia. Caramba. A gente conseguiu tirar ele de lá, ele foi pro fogão. Daí beleza, só que tipo, meu pai ia mexer no fogão, e eu ia ficar na porta da cozinha pra se ele saísse. O Pedro tinha que ficar na porta da copa, daí a gente acordou o Pedro também e trouxe ele pra cá. Aí beleza, primeiro meu pai mexeu no fogão, o fogão quebrou. Caiu a panela de óleo no chão, a cozinha tá com o chão cheio de óleo. Nossa! Que desgraça. Tipo aquele filme daquele rato que só fode os outros, sabe? Daí beleza, o Pedro ficou lá, daí o rato fugiu, eu tentei bater nele com a vassoura quebrou. Eu não consegui bater muito forte, porque ela quebrou no meio. Daí ele foi embora e se escondeu no coisa de gás, no quintal. Mas era ratinho ou um rato grande? Era... tinha... sei lá, era dobro do... era um pouco maior que o meu celular, assim. E esse, é do tamanho da chinchila ou menor? Um pouquinho menor. Um rato normal. Alguém disse chinchila? É porquinho da Índia. Daí ele se escondeu lá, no negócio dos gás, e o Pete ficou olhando, assim, ele tava encurralado, né, que só tem uma saída de lá. Daí eu fiquei na porta da cozinha, o Pedro ficou na varanda, e meu pai foi mexer lá no gás. Daí ele pegou... spray de matar barata e jogou um monte lá dentro. Daí o rato saiu. E saiu correndo. Eu chutei ele correu pro corredor. O Pete tava lá. O Pete ficou, tipo, 2 minutos degladiando com o rato. Porque são, o Pete achou que era... Oi? Isso que é um gato? Não, meu cachorro é um cachorro, velho. Ah. Daí o Pete acho que morreu. É um cachorro gigante, cara. É um cachorro gigante. É, mas o Pete é mó bobão e nunca... brigou nem nada, daí a gente não achava que ele fosse pegar o rato.
que ele tá velho também. Daí ele pegou o rato com a pata, o rato ficou se mexendo, ele deve ter achado que era brincadeira. Quem mas tá daí velho? Eu acho que o rato arranhou, tentou morder ele, daí o Pit machucou ele e a gente conseguiu matar o rato. O Pedro deu umas 20 pauladas na cabeça do rato. Coitado do rato, velho. E se fosse um rato gigante dando paulada? Kevin, muito pique vovô, mano. Pegado aqueles velhos aposentados que moram sozinho. Cueca e tênis, velho. Pegando jornal na porta. Não, é porque eu pensei, eu vou de chinelo, vai que o rato sobe no meu pé e me morde. Ele ia te morder de qualquer jeito, tava nu, velho. Vou de tênis que eu chuto ele. Eu chutei o rato, eu só não consegui pisar em cima. Você devia ter pisado logo em cima ao invés de chutar dele. Não, pisar é difícil, pô. Ele era muito rápido, não sei nem como meu cachorro pegou. O Pit foi zica, velho, sério. Nunca imaginei que meu cachorro fosse zica. Ele segurou o rato, mordeu ele, deu patada. E depois, pra tipo, como é que chama? Recompensa dele, a gente deu um banho nele. 5 da manhã. Ele odeia banho. Recompensa do cachorro, um banho. Ah, vai deixar ele cheio de sangue com rato, pá, não, né? Ah, ele trucidou o rato, então. Olha, essa skin aqui é mó legal. Abissabo. Montaria. Rainer Patriota. Não, pra mim esse Raynor aqui, esse é o Raynor negão. Por que, velho? Já assistiu o Homem de Ferro 3? Sim, ele mas foi? Só por causa disso? É. Então hoje é tipo dia 25, né? O domingo do meio da semana. Basicamente. Eu tô naquele momento que tem um monte de coisa ali na cozinha, na geladeira pra comer. Eu quero comer, mas eu não tô com vontade. Como você quer comer e você não tá com vontade? Porque minha mente quer comer, meu corpo não aguenta. Já volto. Isso se chama gula. Embaçado. Bahia do Coração Negro. Ai, meu Deus. Bahia do Pirocão Negro. Ah, mas eu sou o Kevin, eu estudei no jogo, então eu vou de bosta. Não, mas Dota no mínimo é mais feio que LOL. Na verdade, eu vou de bosta. Não sei nem onde eu vou. Acho que eu vou top. Bot, sei lá. É. Olha um palento. Eu vou te dar 10 segundos.
5, 4, 3, 2, 1. Vou jogar pra cima, montaria, que beleza. Hã? Zerato linkou e não subiu na montaria de novo. Ó, gente! Já deu ruim já. Não, faz ele pra cá. Você me deixou pegar tudo. Porque o certo seria a gente dividir, né? É, mas eu já vou pagar. Eu sou a encarnação de Deus. Deixa eu pagar também. Caralho, isso não é um trovão, isso é uma salva de tambores. Os caras estão com uma puta XP na nossa frente. Tá louco. Que assim seja. Tá na hora de aparecer aí, ô. Este mundo se enfraquece. Esse mundo irá queimar. Diabos, o sinal de recuar fica do lado de voltar. O mal nunca repousa. Começou. O som aqui. Que assim seja. Já vou pagar. Eu acho. Paga, né? O Kevin que devia ter pagado, né? Tô com dois. Vou pagar mais um e já era. Goste de um tesourinho, barulho! Eu sou morri! Por que não pagou essa bosta? Eu andei, que bosta! Antes que seja tarde.
Kevin, vai pagar um negócio, cara. Eu fui, eu tentei, cara. As duas vezes que eu fui tinha gente lá. Já apagaram agora. É, você devia ter deixado eu pegar naquela hora. Ai, caralho. Eles já tem mais 7 moedas, hein? Vocês têm que descer daí uma hora, né? Esse mundo irá queimar. Este mundo se enfraquece. Esse tem que pagar, sabe? Gente, desce! Deixa que eu fico top então, sei lá. Valeu pelo ult, Gerson. Hã? É global essa? É global? É global? É embaixo de todos os heróis inimigos. Ah, tá. É, bom aqui, filho. Tô indo pagar. Agora não tem mais pra pagar, só tô indo aí. Eu tô indo no pau. Ai, que filha da puta. Eu tava. Que raiva tu quer? Zero boss, hein? Merda. Chegou até o Puck aqui, velho. Que é, meu?
Você perdeu o forte. Nem mesmo a morte pode salvar você de mim. Vamos ficar junto, gente. Todo mundo junto agora. Ó, vamos pagar e fica por lá. Esse mundo irá queimar. Ó, ele deu aqui, pega ele. O inimigo destruiu um forte. Chega! A gente tem uma moeda ali no chão. Fazer o hard do bot, hard do bot. Vamos lá. Ali no meio, Jarso. Ali no meio, Jarso. Jarso! Boa! Tirei os caras. Tirei o cara do meu peguinho. Ah, Kimi, vamos fazer o nosso hard ali. Começou! Temos que capturar esse acampamento mercenário. Vai, tô indo lá. Vai junto, tá vendo? Porra, é essa? Olha. É, menino. Ah, deram escudo pra esse infeliz aí. Puta merda. O Illidan não tinha morrido, véi? Não, deram escudo pra ele na hora que eu peguei ele no pescoço. Aí não matou, ele ficou com 30 de HP. Aí o cara vai lá, dá as 8 moedas pros caras. O cara não vai morrer, velho.
Que assim seja. Bom, peguei 3 moedas. Atire a vontade! Acho que eles aprenderam a lição. O mal nunca repousa. Parece que seu inimigo foi batido. Batido, caralho, velho, tô capeta. Tá 17/1. Tipo, achei que quando tiver ranked vai ser top ban ele, tá ligado? Pior que não, cara, top ban tem que ser na Vibo, Muradinho, mais alguma coisa. Vai lá no top, todo mundo. O mal nunca repousa. Rápido! 6 segundos pro ult.
complicado, hein? Pit, não! Fecha a porta do meu quarto, cara. Fudeu. Poderia ter sido melhor. Foda é o Punk, né? Ele tá em todas. Chegou o Illidan, corre! Chegou o Illidan, corre! Esse mundo! Ai, moça, assim faz dó dói! Assim machuca eu, amor! É o Dudu, o Rafa! Ah, o Dudu dormiu aí? Ou ele voltou hoje? Não, ele chegou agora pra comer as sobras. E aí, cara, que eu vou comer as sobras? Pode colar aí, se quiser. Então, eu não sei se o Nexus aguenta 12 tiros não, hein? Olha o Kimi sentindo 10 mil anos de... Como é que é? Thousand years, mil anos de dor. Não, sinta a fúria de 10 mil anos! É a fúria. Vou tentar matar o Ida. Não vou. Derrota. É, a gente não tinha suporte, cara. Também... Chutou para a barreca. Aí agora eu sou sargento marreta azul. Eu vou pegar o meu bicho Zika aqui, ó. Pega esse diabo e vamos na mesma lane. Selfie inversa. É? What? O cara tirou foto da parede. Não entendi. Em vez de ele tirar a foto dele, ele tirou a foto do que ele tá vendo, a parede. Entendeu? Kimi saiu? Uhum. Vamos, bitch. Óbvio.
Fala meu nome aí, quem que o Pedro falou meu nome aí que eu ouvi? Pedro no quarto. Quem falou meu nome, mano? Ninguém. Não, mano, alguém falou meu nome, tô bolado. Vem cá, Dudu, ó. Vem cá, Pedro. Vem cá, Dudu. Ó, ó, ó. Olha que tranquilo, ó. Dudu, vai pra lá. Vem cá, Dudu, ó. Ó, ó, ó. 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 Mexe não, assim, ó. Bonitinho. Ai, carinho. Ai, carinho, ó. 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 O pé. O pé, ó. Eu podia pelo menos dar gol, né, Kevin? Eu não dei? Não. Ai, você quer foder na neve? Um bebê ou dois fazer? Dragão! Quem que é nosso time? Vamos ver agora. Vem comigo. Em top, isso. 4, 3, 2, 1. E a batalha comece. E eu vou solo, que beleza. Faustade? Não. O Tojo tá no nosso time? Não, não é o Tojo. Ó, pode nela, pode aqui, pode aqui, pode aqui. Tem que jogar pra trás, pô. Não deu pra pegar. Vou deixar você viver porque você foi rápido. Você joga pra trás, depois que você jogar pra trás, eu jogo mais pra trás. Ó, pega, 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 pega. Esse combo é muito bom. Outro dia um cara jogou eu e o cara, a gente dominou o jogo. Domínio
Ele fazendo. O que ele fez? Quem? Vai ativar. Ah, tá. Não, ainda falta. O Tyrion tá subindo. Só pra constar. A gente domina lá, eu tenho muito dano no Ord. Vem comigo. Não cai pra gente ficar, senão. Pega, eu tô contendo. Ah, gente, tem que ir junto. Pode pegar quem vier. Que bom sentido louco. Eu vou morrer. É, vou morrer. Esse mundo. Sai daí. Ira queima. Quem que vai pegar o mid? Opa. Kevin. Não dá. Vai. Como é que tá, cara? Eu sou a encarnação do medo. Zica. Falando que dá, cara. Só Deus sabe de onde eu vim, né? Ai, meu Deus. Se falsidade, pega aí o bagulho, velho. Sai de mim. Tá, agora tem o tiro, eu não vou não. Ele me mata. Massacre! Ai, ele deu um hit. Quem vai pegar um mid agora? Que assim seja. Eu vou lá que se dane. Sai, Jarvis, você deu sua iniciativa. Cadê o Toji pra pegar o bot? Eu ia, né? Só que pegaram. Não, tio. Ele vai pegar. Vem o bot aqui. Não, deixa eu pegar, deixa eu pegar. Pega. Não, tem dois aqui no top, eles vão pegar. Bosta. Tem três no top e desceu o outro. Eu sou a encarnação do medo. Você falhou. Esse mundo irá queimar. Isso foi deveras divertido. Excelente trabalho. Desgraça, que desgraça, velho. Esse mapa, quando é equilibrado, o jogo é tenso. Este mundo se enfraquece. Peguei.
Puta que pariu, velho. Eu lutei pra ela parar de atacar. Não deu. Vídeo grande. Finalmente, hein? Tô solando uma galera aqui de um modo tão pro. Mas tá ligado, né, Rafa? Eu estudei esse jogo. Intocável! Libertem a ira do dragão! Oi! Não. Eu prefiro uma loira. Zoeira. Liberte o cavaleiro dragão e massacre os seus inimigos. O fim se aproxima. Vai mid. Alguém pegar a estátua? Eu pego. Ou não, né? Então, eu não gosto de Hobbit, eu nem assisti, sei lá, não gosto. Muito bem. Vai, Rafa. Tem um Raynor atrás de mim. Eu sou a encarnação do medo. Posso destruir
Rafa. Rafa tá do outro lado. Morri, eu fui pro outro lado e morri. Aqui ó, 2x1, velho. Esse raio é... Não, eu tô com raio, com a skill de dar shield e com a skill de recuperar. Olha, não, olha esse raio, cara. Olha esse raio, velho. Ai, dá que raio, velho. Ah, ele upou. Mano, esse Tychus é muito forte, velho. Olha o tamanho da metralhadora dele, cara. Toji se matou. Eu não pego nenhum skill de aumentar dano. Eu só pego skill de dar movement speed, shield e recuperar vida. Sabe que deve ter alguém que faz uma build maluca que só tem skill de aumentar dano e deve ser o melhor Tychus do mundo, né? Não, porque ele morre muito fácil. É só você matar tudo muito fácil, né? Não, não vai dar tanto dano. O que dá dano neles, fazer build de dano, você coloca aquela metranca que você anda pra dar slow, e depois você pega o negócio que seus ataques causam mais dano em quem tá com debilitação. Aí você causa dano pra caralho, mas ainda é pouco. Porque o dano dele é contínuo, você tem que ficar vivo. Sou herói da tempestade. Só você e o... Falsidade. Cara, eu tô com 32 kills, mano. LOL, nope. Agora eu tenho Blink também. Rafa, eu tenho 7 skills. Tire os santuários. Conquiste o poder do Cavaleiro Dragão. O mal nunca repousa. Bastilha destruída. Pegar o boss é sucesso, hein? Este mundo se enfraquece. Ah, filho, mataram o Kevin se não quiseram. Eu tenho shield, velho. Eu tenho shield e blink. É muito bom fazer isso, mas não tem ideia. É tão bom estar do lado que estompa.
essa dupla de novo, cara. É, pior que a gente se separou cedo, eu fiquei muito forte, sei lá. Só que você já ficou muito forte, né? Deixa eu pegar uma breja rapidão. Enquanto isso, eu vou dar uma minha errada. Mas também não vou ficar aqui, então. Vou dar uma volta aqui na casa e já volto. E colocar mais gelo no cooler lá. Rafa! Asmodan! Não, é Asmodeus. Que bolovo. Ô Rafa, oi. Se você coloque mais tarde, quer fazer um favor? Fazer gelo. Pode ser. Porque tem umas cervejas lá, só que só tá água, ainda tá geladinha, mas não tá tipo no ponto, sabe? A gente joga lá e win. Uou! Nossa, Kai.
Eu e o Pedro estava assistindo. Eu sou a encarnação. Ele nunca tinha assistido. Ele quase voltou um monte de vezes. É. Daí eu vi um monte de coisa. Rafa, a gente precisa fazer um monte de coisa. Estilo Jackass, assim. É top, Kevin. Não, fica mais pra baixo que vai nascer os baús loucos. Aqui, ó. Eu mato as galera. Não mato não, fudeu. Vi. Que desgraça que você fez. É, nasceu o baú, agora a gente tá com a menina, não tem como contestar. Ah, não acredito que ele tenha essa skin igual no Dota, velho. Qual? Igual no Barak, em Bale. Olha, a Nova tá lá aí quietinha, hein? Para. Nova e Rainer. Mais chato impossível. Vamos lá. Os caras vão morrer ali. Gente! Tô indo? Tô muito na merda, cara, pra ir. Não dá. Precisa juntar a galera, porque senão não vai dar. É que tipo, eu vou meter uma 9 e eu tô na merda, cara. Uhum. Pô, a gente acabou de jogar com aquele chain. Não tem nem como não. O mal nunca repousa. Os caras estão andando junto na jungle. É isso aí. E um cara já quitou. Acho que ele deu hot-tab pra mim. Experimentos são graves. Vá para uma fonte curativa rápido. Começou. Escolha uma. Parece que aquele herói voltou querendo mais. Parece que seu inimigo foi machucado. Alguém ajuda aqui? Dá lição. Opa, o Shin tá aí. O Osmo deu tá aí. Que a gente consegue matar o chefe? Só diz não. Se tiver você e o Asmodan, talvez. Vamos capturar esse acabamento mercenário. O chefe. Eu sou a encarnação do medo. Vamos capturar esse acampamento mercenário. Estou fazendo mesmo, tô indo. Ah, deixa os bichos dele tancado. Nossa! Desgraçada. Por essa eles não esperavam. A gente vai levar tudo, tem hard, tem boss. Foi bom pra gente, foi bom. Que assim seja.
sou a encarnação do medo. A nova tá perto da gente, só pra falar, viu? Que ela pegou ali em cima. Ah, três aqui no pote, pro time. Tô chegando. Vocês estão fazendo pra pagar enquanto tem baú, isso mesmo? Olha meu corpo, Shuna! Não! Peço que querem. Mata! Ah. 2050 pra gente tentar pegar o chefe de novo. É o tanto de mínimo que juntou no top. Oi! Isso mesmo? Minuto e meio. Vamos lá apagar. Não, tô indo lá apagar. O fim se aproxima. Vai, paga. Paga. Eu não tenho. Sai daqui, deu ruim, o cara se matou ali. Tem nossos hard jars. Já vou, deixa eu pagar uma moeda. Ira queima! Esquece, vocês estão vindo pra cá. Ó, tá tudo por aqui, ó. Parece que chegamos ao morte. Vamos dar uma festinha para os seus inimigos. Começou! Tem que defender o bot. Vindo aí, gente. Deixa a torre do Kevin pra cá, já. Ó, a nova ali, ó. Boa, Kevin. É, não deu. O importante aqui é o boss vai puxar. Isso aí. Olha lá, caminho livre.
os caras estão lá embaixo, tipo, uns idiotas esperando uma moedinha. A gente não pode deixar esse time pagar, hein? Aqui, aqui! Nova tá aqui, nova tá aqui. Ignora o Shen, ignora o Shen. Ah. Vou pagar esse 1 aqui que é nosso agora. Quero matar o Shen, velho. Tunas, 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 tunas. Ah! Vamos logo pra dentro. Eita, tem coisa aqui. Ok. Derrube esse herói. Acho que ele caiu, hein? Ele vai morrer. Este mundo. Vou matar ele depois que usou o hack do bot, pra ver se for não. Já paga de novo, tem moeda? É, tem hard aqui, o hard vai spawnar, velho. O fim se aproxima! Já se tirou o cabo no meu. Foi mal. Parece que empurrou um BR, velho. Tipo All Star, tá ligado? Tem que ter. Tem help. O cara tá pagando 19 mais aqui, GG. Ele vai pagar. Ele vai pagar. Eu não vou lá impedir que eu tava farmando no papo. Não, eu tava defendendo da Jaina e do... da Nova. Olha o bot. A bosta, ele foi todas as minhas almas. Que desgraça. Filha destruída. Essa passiva aqui devia ser opcional, velho. O fim se aproxima. Pariu, Guilherme, tô parado, os caras tá longe, cara. Ele vai tomar tiro de novo. Merda. Nova filha da puta. O boy está lá, velho.
Agora os caras vão fazer o boss. Será? Bom. Olha lá, Gerson. Olha que deve ter quem o Chain. O mal nunca repousa. Quem tá sozinho? Acho que perdeu vida. Se ele estiver quase morrendo, ele vai voltar. Quer ver? Ah, tem o Render daqui. Mas o Mudan tá vendo que os caras são usar aqui, ele vai no mid, cara. Ah, miserável. Asmodeus, Mudan. As caras querem só fazer jungle, sem dúvida, isso não. Você não parece o Loop, não. Não é o Loop. Que droga. Os caras vão lá de novo. A gente vai tomar tiro de novo. Saber foda, se o cara não queria também não. O medo espreita. Mataram o chefe. Assim que da hora, cara. Foi top. Ataque aqui. Tomar tiro porque o baú tá livre, o boy tá livre. E os caras tão morrendo e pegando as malas que eles pegaram. Vamos direto no pirata? O baú do top tá vivo ainda. Bate também. Eu sou a encarnação do medo. Ele não se levanta mais. Bom pra gente. Não, sai daí. Cada um fazer nosso hard. Yes.
Por que, que tem caído retardado no nosso time agora, né? Daí que eu vou ver quem a mãe quer e já venho. Vejam só quem apareceu. Orcado! Fale, filhote. Vamos mandar ver. Fale, filhote. Boas-vindas. Fale, criatura terrana. E aí? Saudação. E aí? Saudações. Nova na escuta. Vamos mandar ver. Boas-vindas. Olá! Boas-vindas. Eu estou ouvindo. Snua lá. E aí, cara? Ajoelhe-se perante o Senhor do Medo. Snua lá. E aí, cara? Vale, Lacai. E aí, cara? Pela aliança. Bocró. Voltei, gente. Todo mundo aqui? Sim. Eu tô, né? Eu não tô, não. Ah, tá todo mundo falando do vibrador de Frozen, cara. É? Você quer foder na neve, um beber ou dois fazer. Já deu, sabe? Todo lugar. A
Eu vou mais esse e eu vou sair. Vai pra onde? Pra sua casa. Tá. Na verdade, mentira, não é? Oi? Na verdade, mentira. Isso vai fuder, né? Quem dera. Olha a xuxota dessa nova, velho. Pai, eu quero muito passar rola nisso. Sempre azul, não muda nada, vai se foder. Ele tem a versão amúrica. Ó, preciso desse. A versão Zard. Quer essa daqui, ó. Lembra Gabu, ô Rafa? Não. A Sakati que jogava LOL com a gente? Ah, tá. Ela era feinha, gordinha e tinha 14 anos. Agora ela tem tipo 18 e tá mó gatona. Links ou é mentira? O quê? Links ou é mentira? Deixa eu ver aqui. Apenas pegar. Fatos comprovam a veracidade da sua afirmação. Exatamente. Quer ver o face dela? Não sei se dá pra ver as fotos. O Kimi tá aí? Kimi? Eu tenho umas perguntas pro Kimi. What the fuck? Que tipo de pergunta ele tem? Vixe, meu primo tá querendo comprar um PC, velho. Manda ele na Santa Efigênia. Mas ele, não, ele mandou umas configurações aqui. Você não sabe Windows... de bosta nenhuma. Ah, aí você falou pra ele, não sei de bosta nenhuma. Não, 32 bits? Não. 3 GB de RAM? Não, não. Eu falou 32 bits, não. Core 2 Duo? Core 2 Duo, cara. Nossa, velho. Com 2.1 de... Ele vai pagar quanto disso aí, que é R$300? Só pelo 32-bit já merece um não. Foi o perfil dela aí? Foi. Catenha. Ela era mais estranhona. Agora ela cresceu toda a pessoas, coisa. Pessoas mudam. Tinha aquela mina que estudou... Lá no Guará, lá, que era do A, lá, que era toda metida popular. E pá. Qual hoje ela tá? É, hoje ela é nerd, eu acho. E trabalha na Level Up. Que decadência, tá ligado? Não, antes você quisesse trabalhar na Level Up, eu queria trabalhar na Level Up. Eu queria trabalhar na Blizzard BR, tá ligado? No Blizzard BR é só diretor de marketing, esses negócios. É ficar respondendo fora. Cara, se tiver me pagando, eu estiver trabalhando, e aí na Blizzard, de boa. Saudades do jogo, velho. Posso servir cafezinho também. O zelador, tá ligado? Não, esses caras trabalham tudo em casa. A maioria. Então, ele quer servir café na casa do cara, tipo, empregado. É? Você é empregada da Blizzard. Meu Deus. Cadê as pessoinhas vendo nosso stream, meu? Não sei, joga aí no Facebook de vocês. Eu joguei, mas ninguém veio. Joga na sua página lá, você não tem curtidor? É, mas são meus amigos do Face, então, tipo, dá na mesma. Que bosta, hein? É, eu curti aquilo lá, então é verdade. Eu vou Delícia. Colocar no grupo de Hearthstone, não, de... Hearthstone? O que é Hearthstone? Vai pra daqui dói. Saudades tankers, saudades tankers. Saudades suportes. Não, tanker sou eu, velho.
É soldado de suporte, mas tem que ter mais um. Soldado de suporte também. Aí chega no outro time e tem uma Lili e um Uther. Não, Lili e Malfurion, velho. É? Lili e Malfurion, velho. Final Destination. Tô saindo no grupo. Uma Tirandia pra ficar te enchendo o saco ainda. Ah, Tirandia, olha, velho. Como Tirandia no café da manhã e no jantar, velho. Vamos ganhar time. Este mundo se enfraquece. A batalha está para começar, heróis. Cadê? Não, Rafa, onde o Rafa tá? Já bato. Vai top, Rafa. Dá? Pode ser. Tá louco de alôzica. Os portões se abrirão em 10 segundos. O mal nunca. Peraí que eu vou no mid pra dar o first gank no bot. Eu vou contigo, vamos lá no mid também. Não, fica no bot, que aí a gente eu ganho com o bot. Começa a batalha! Ele monta, ele grandão desse jeito montado nesse cavalinho, é muito feio. É, muito ridículo, né? Se aproxima! Parece cachorro no cio, tá ligado? Espera aqui, gente. Para de se curar, viado! Qual hit? Meu hit demora pra carregar. Por que você não carregou? Eu ia falar, você não carregou, mas você foi pego de surpresa, não tem essa. Quer tentar, Rafa? Eu acho que aquele gank no mid rola, hein? Ai! Porra! Eu acho que aquele gank no mid, eu vou pegar ele aqui, ó. Zica na parada. Sou sad, velho. Que bosta. Aqui. Em alguns instantes. Espero que estejam prontos. CQC, o meu carinha falou, velho. CQC. Você quer ser? Aquele Raynor ali. Vamos pegar os...